Por que pessoas acima do peso roncam mais? Dentre outros motivos, a gordura corporal comprime a garganta, tornando a respiração mais difícil. O problema é que o número de pessoas acima do peso vem crescendo mais a cada ano. Normalmente, o companheiro de quarto é que pode relatar um ronco, episódios de engasgo ou parada respiratória, além de movimentos frequentes que interrompem o sono, ficando ambos sem um sono restaurador. Merece destaque uma situação mais grave, tanto para homens quanto para mulheres, em que a baixa na qualidade respiratória pode trazer consequência também na vida sexual do casal. Se você ronca, saiba que o problema atinge não somente a sua qualidade de vida, mas também a do seu parceiro, da sua família e até mesmo o ambiente de trabalho. Os principais sintomas que ajudam a identificar se você sofre dos distúrbios do sono são dores de cabeça, baixa produtividade, sonolência durante o dia e constante irritação. É muito comum que esses sintomas sejam confundidos com estresse ou depressão, portanto, procure um especialista e entenda melhor o seu caso.